oi para todo mundo que está escutando. Eu sou o Thiago Leifert, apostos, preparado para mais uma transmissão virtual ao lado de Caio Ribeiro. Tamo junto, Thiagão. A bola vai rolar e eu quero muito ver o... Opa, aqui quem fala é o Thiago Leifert e ao meu lado está o Caio Ribeiro. Fala, Thiagão, vai ser muito legal estar com você em mais uma transmissão. Não é nem o último jogo da temporada e um empate hoje já resolve tudo, Caio. Olha, pelo que eles estão jogando, só não sobe se vacilar muito. Pelo que está jogando até agora, pode até buscar a vitória no jogo de hoje. Ramos colocou a bola onde queria. E aí o ataque não deu em nada. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Passe bem interceptado. Bola enfiada com consciência. Lance perigoso. E guardou. Jogo online é assim mesmo, Caio. Você entra um pouco assim com o ritmo baixo, o adversário passa por cima de você. É, tomar um gol tão cedo não estava no programa, Thiago. Mas o empate é suficiente para subir de divisão. Não é hora de bater o desespero. Foi embora pela linha de lado. Ramos. Opa, já estamos abrindo a caixa de ferramenta no comecinho do jogo. Bater direto dali é complicado, Thiago. Talvez seja melhor levantar essa bola na área. Preferiu cobrar curto. Ramos. E ela desviou no meio do caminho e não entrou. Que susto pro goleiro. Até porque ele estava mal posicionado. Não ia chegar nessa. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Saiu pela lateral. Ele mandou na primeira trave. A jogada ainda é perigosa. Rodrigues. É muito passe e nenhuma objetividade.
bola para fora. Arremesso lateral. Tem um corredor livre nessa lateral do campo. O time tem lateral para bater pertinho da bandeira de escanteio. Ramos. Escanteio devidamente sinalizado pelo bandeirinha. Opa, preferiu a cobrança curta. Olha o perigo. E a bola está no gol. Onde é que essa diferença vai parar, Caio? Nesse ritmo, além de não ter acesso, vai ter uma goleada histórica. Entrar pensando em segurar o empate para subir, dá nisso, Thiago. Agora realmente já está ficando bem complicado. Miquel. Olchei. A arbitragem deu vantagem, Caio. Bela atuação da arbitragem, Thiagão. Deixando a bola correr. Não tá valendo mais nada. Tinha impedimento no lance. Ramos. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Ele vai avançando. E a gente vai ter um escanteio por aqui. Cobrança para dentro da área. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. O time vai bater mais um escanteio. Bateu o escanteio curtinho. Cruzamento vai lá na segunda trave. E ele jogou a bola para o mato. Pode chamar o livro dos recordes, é mais um escanteio. Saiu a cobrança curta. Que belo chute! Gol, gol! Aquele erro que dói na alma do cidadão. É difícil entender o que ele tentou nesse lance, Thiagão. O time inteiro pode ser abalado em um contra. O time precisa de nervos no lugar depois desse gol contra. Miquel. Olchei. Dá para avançar bastante ali pelo lado, tem espaço. Oh, que drible, hein? Vai aparecer uma oportunidade, bateu! Minha nossa, que perigo, ela rascou o travessão. Entregou a bola de presente pro adversário. Não era uma bola fácil, mas ele conseguiu afastar. Vai ser cobrado um lateral por ali. E ele acabou desviando a bola. Escanteio. Tem companheiro perto, a cobrança ficou curta. Arriscou. Olha o gol pintando. Salvo o goleiro a queima-roupa! Que defesa, Caio! Monstro! Foi no reflexo. Quando ele viu, a bola já estava em cima dele. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Ótima leitura de jogo da defesa. A chance é boa. Quem é que pega o rebote? Eu já estava pronto para gritar gol. Veio desarme na hora certa. Ramos. Tem espaço para o cruzamento. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. E ele manda o perigo embora. Bola enfiada, pode ser perigosa.
Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. Miquel. Bola para fora. Arremesso lateral. Ramos. Check. Eles vão mexendo na bola no campo de defesa. Tem um resultado a favor. Não tem pressa. Vai pintar ataque perigoso. O passe é bom. Vem jogada boa por aí. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? 3 de acréscimo. E a bola muda de dono. Água fresca. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Acaba a primeira etapa e o resultado é surdo. Segundo tempo já em andamento e até aqui o jogo de um time só. Água fresca. Colocou a bola onde queria. Tentativa do gol. E ele tira a bola de lá. Robin. Não quis correr risco e recuou para o goleiro. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Mandou direto. E mais uma vez ele afasta o perigo. Temos mais um escanteio a ser cobrado. Opa, preferiu a cobrança curta. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Bela bola enfiada. Tem que aproveitar a chance. Ufa, o desarme na hora certa afasta o perigo. Será que pinta uma jogada ensaiada nesse escanteio? Vamos ver. Decidiu cobrar o escanteio curto. Cruzou para confusão. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Passe bem interceptado. Veio o chute, defendeu! Tá batendo desespero, hein? E não tem motivo pra isso, Thiago. Essa não é a última chance de conseguir o pontinho que falta pra subir. Os times entraram em campo com velocidades completamente diferentes. 15 minutos jogados, faltam 30. Olha, hoje ele não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. Ah, perderam a bola.
Vai pintando uma boa. Falta bem marcada pelo professor. Preferiu cobrar curto. Bateu pro gol. A finalização saiu meio de raspão. Por isso o goleiro não teve nenhum problema. Vai ser cobrado um lateral por ali. Robin. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Era uma bola perigosa, tinha um adversário no meio do caminho. A bola saiu pela linha de fundo, ou seja, é tiro de meta. Boa interceptação, a bola trocou de dono. Rodrigues, Costa, e agora a bola mudou de lado. Bola enfiada que pode levar perigo. E a jogada de ataque acabou dando errado. O passe não chegou ao destino, bom corte. E a bola sobrou fácil para o goleiro. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. Entregou a bola para a defesa. Não está valendo mais. Impedimento marcado. Aparece a defesa no meio do caminho. Falta, tá certo o juizão. Tocou curto, pertinho. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Começa tudo de novo com o goleiro. Jogo complicado demais. E esse pontinho que falta pra subir vai ficar pro próximo jogo, não tem jeito. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Robin. Vai pro gol. Defesaço. Ele apitou e é pênalti. E é gol. Ramos. Faltou capricho, perderam a bola. Passe interceptado. É agora ou nunca. Desviou no jogador e saiu para a lateral. Ramos. Rodrigues.
E vem aí 3 minutos de acréscimo. Nenhum trabalho para o goleiro. Um segundo a mais e a linha burra da defesa tinha sido errada. Eles correram um risco desnecessário. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Apita.
Não é nem o último jogo da temporada e o empate hoje já resolve tudo, Caio. Olha, pelo que eles estão jogando, só não sobe se vacilar muito. Pelo que está jogando até agora, pode até buscar a vitória no jogo de hoje. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Sobrou visão de jogo. Passe com açúcar. Cruzou para trás. Precisão no bote dentro da área. Costa. A marcação pressionou bem ali no meio. A bola está com eles de novo. Olha o cruzamento no segundo pau. O cruzamento não deu em nada. Cortado ali o passe no meio do caminho. A marcação. Que belo chute! A bola saiu. Escanteio. Bola para o meio da bagunça. O goleiro se estica todo e defende. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. Ah, o adversário estava ligado ali para intercepção. E já tem falta, o jogo vai ser pegado, hein? E o outro time pega a bola. Estamos no comecinho e já tem falta, ó. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Olchei. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Ele tem espaço para avançar na lateral. Olha a chance para passar à frente. Bola fraca nas mãos do goleiro. O contato com a bola não foi o melhor. Opa, teu time é o outro, viu? Disparou pro gol. Foi para fora tirando tinta do travessão. Que perigo. Linda batida colocada, Thiago. Não entrou, mas valeu sim a tentativa. Miquel. Sérgio Agüero. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali para isso mesmo. Água fresca. Sérgio Agüero. Olchei. Tá marcada a falta e todo mundo pedindo cartão. Cartão amarelo. Agora ele tá na lista do juiz. Ganha a dividida. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. Aí ele se livrou da bola, né? Chutou do meio da rua! Ele não levou fé no goleiro e desperdiçou o ataque. Sérgio Agüero. Boa interceptação. A bola trocou de dono. Entregou a bola de presente para o adversário. Cruzamento para o meio da... Olha o gol! O ideal é correr atrás do empate para subir nesse jogo mesmo, né, Caio? Claro, Thiagão. Mas se não der, a temporada também não vai acabar agora. Passe com estilo.
Miquel matou a marcação. Linda finta. Perderam a posse de bola. Vai pro gol. Boa defesa do goleiro. E seria o segundo gol dele hoje, Thiago. O time tenta a jogada ali na lateral. Veio o chute. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Que boa bola. No pé do companheiro. Ele perdeu. Eu já tinha me preparado para gritar o gol de empate. E eu achei que faltou um pouquinho de convicção para ele. Tinha que ter batido com mais confiança. Davis. Abriu bem o jogo. Vixe. Vou fingir que eu não vi, não vou falar nada. Virada de jogo. Bola enfiada, pode ser perigosa. E é pênalti. Não adianta reclamar, não. Cheio. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Saiu pela linha de fundo e quando isso acontece, é tiro de meta. Mark Davis. E ele se manda pro ataque com a bola. Se sair o gol, eles voltam ao jogo. Gol, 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 gol! Na súmula, o gol vai para um cara só, mas o time todo foi bem, Caio. Todo mundo, Thiagão. Foi uma jogada muito bem trabalhada até ele ficar livre na cara do goleiro. E vem aí 3 minutos de acréscimo. E agora a bola mudou de lado. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. O juizão apitou e temos 2-1 no placar até aqui. Com a defesa jogando assim. E o jogo começa de novo, etapa final. O passe não chegou ao destino, bom corte. É agora ou nunca. Na trave voltou. Aquela bola que parou na trave daria uma vantagem de 2 gols para o time. É uma chance para ser lamentada, sim. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Costa. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só para você saber. Água fresca.
bola pro gol. Olha a finalização de longe. E a torcida começa a roer unha. Todo mundo nervoso. Vem bola na área, vem escanteio por aí. Foi bem, o professor agora deu a vantagem e depois mostrou o amarelo. Perfeito, fez tudo certinho. Vem a batida. Ele apitou e é pênalti. Desarme preciso para acabar com o ataque. Olchei. Chegou na marcação. Desviou nele, foi para escanteio. Bateu escanteio curtinho. Já tem companheiro dando opção. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Opa, eles já perderam a bola. Começa tudo de novo com o goleiro. A bola sai em arremesso lateral. Miquel. E a bola saiu, o goleirão vai ter um tiro de meta para cobrar. Costa. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Olha a chance de empatar. Defendeu o goleiro, ficou com ela. A bola se perde em lateral. Costa. Água fresca. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. E tá dentro da caixinha. Gol! E que gol sensacional para buscar esse empate, Caio. Agora é ficar calmo, segurar a onda e jogar o que sabe para confirmar o acesso antecipado. É difícil de acreditar. Mandou pro gol. Ah, olha o desempate, é só fazer. O goleiro suja o uniforme e pratica a defesa. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Olchei, olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Mark Davis arriscou, o goleirão fica com ela sem dar rebote. Colocou a bola onde queria. A arbitragem aplicou bem a lei da vantagem agora, hein? Foi bem, não tem que ficar parando o jogo toda hora, não. A bola bateu no jogador e saiu, em lateral. Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance para amarelo mesmo. Foi sim, Thiago. O árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Miquel. Tentativa do gol. O árbitro confirma o escanteio. Decidiu cobrar o escanteio curto. Ele cruzou no segundo pau. Ela explode no travessão. Olha lá, gol! O time passa à frente no placar, vai jogar em vantagem agora. Só não pode chamar o adversário para cima. Ainda tem muito jogo pela frente. Perderam a bola. Água fresca. Bola enfiada com açúcar. Tentou a cobertura. Quem é que pega o rebote? E ele acaba com a jogada e tira de lá.
Ele vai repor a bola em jogo, é lateral. Dá uma raiva quando isso acontece, né? Perder o lateral é difícil. Tá chegando a hora de mandar o roupeiro pro ataque. É hora de pressão total. O empate nesse quinto garante o acesso antecipado. Olha que belo passe errado pro adversário. Faltam 8 minutos, o jogo tá acabando. A torcida vai colocando pressão nesse finalzinho. Mais um pouco e a galera invade o campo para jogar bola, Caio. Mas nessa hora os jogadores precisam ter calma. O jogo está acabando. Não há margem de erro. Para conseguir o empate é agora ou nunca. Tá marcada a falta e todo mundo pedindo cartão. Amarelinho para ele, merecido. Mais um passe certo para ele. A porcentagem de acerto está alta. Outro passe certo. Está com uma média boa hoje. E o outro time pega a bola. Os minutos vão passando. A emoção aumentando. Não tem nada resolvido por aqui. Tem pressão na saída de bola. Tentou abrir o jogo. Ia ficar em boa condição para cruzar, mas a bola foi interceptada. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. O jogo terá 2 minutos de acréscimo. Explode na zaga. Boa oportunidade de contra-golpe. Bola enfiada que pode levar perigo. Olha que linda bola enfiada. Defendeu. Que horinha complicada para arrumar esse impedimento. Eu tenho minhas dúvidas aqui, hein? O assistente levantou a bandeira e tem impedimento marcado. Apita o jogo.